Boa tarde para você que está em casa, em qualquer bairro do nosso município de Canaã dos Crajais, ou você que está conectado nas redes sociais, aqui na página da RedeTV, boa tarde para você. Você está aqui com a Adamilton na programação de hoje, aqui no Jornal Local, aqui de Canaã dos Crajais, para o Pará e para o Brasil. No apoio, Tyler Mariner Batista. No Jornal de hoje, gente, nós vamos poder falar para você um pouco da região, um pouco de Covid. Teve uma manifestação indígena ontem, lá no município de Tucumã, os índios tomaram o prédio da FUNAI, reivindicando algumas queixas lá. Você também vai, nós vamos falar um pouquinho sobre queimadas aqui em Canaã dos Carajás. Nós vamos falar sobre uma grande ideia para Canaã dos Carajás, que é sobre o hospital universitário, uma grande ideia aí produzida pela equipe da doutora Daiane Celestrini. Fizeram um estudo de viabilidade, fizeram várias pesquisas, várias consultas e acharam por bem que a ideia de um hospital regional, um hospital, vamos dizer assim, universitário para Canaã dos Carajás é uma boa alternativa. Primeiro, para atender a saúde da região e do Pará. E segundo, porque nós teremos aí a possibilidade de diversos formandos na área de medicina. Segundo a minha diretora Mariner Batista, deixa eu ver. Bolsonaro, né? Olha só, gente, eu vou chamar uma matéria aqui, porque eu vou compartilhar nas redes sociais o nosso link aqui do Facebook. Nós estamos uma equipe reduzida aqui, então. Então, eu vou chamar a matéria, enquanto eu faço o compartilhamento, você que está em casa, fica ligado nessa matéria que nós vamos ver agora aqui na tela da RedeTV. Agorinha eu volto, discorro sobre o tema dessa reportagem e a gente vai falar uma viagem incrível no dia de hoje sobre os principais acontecimentos da região do Pará e do Brasil. Por enquanto, vamos de matéria, já já eu volto. No Palácio do Planalto,